Barulho na praça. Ai, ai, nada pra fazer, já acabei de trabalhar, então a Mundi e o Fico foram viajar para os Estados Unidos da América, eu vou descansar um pouquinho. Ué, que barulho é esse? Vou ver então. Ei, por favor, vocês podem parar um pouco de barulho, por favor? Eu estou tentando dormir. Desculpa, Otto. Desculpa, Otto. A gente queria fazer um barulho na praça pra gente tocar tambor, entendeu? Entendi sim, mas deixa eu dormir, vai. Me deixa em paz. Tá, desculpa. Ok, mas não faça barulho de novo. Ai, amiguinho, o que a gente vai fazer com o barulho? Eu não sei não, tô aqui. Ai, ai, finalmente em paz. Não tô aguentando mais. Nosso plano foi fracassado. Culpa de vocês. Vou surtar agora. Não é pra vocês fazerem barulho na praça. Vocês entenderam tudo que eu falei? Some daqui agora. Aí, Zangão! Tem mais a praça! Ufa, essa foi por pouco. Aquele barulho bizarro atrapalhou e eu mandei os cair fora. Quer saber? Vou dormir agora.